Roberto. Então tá, pessoal. Vamos lá. Então, tem uma área que eu estou interessado há um tempo aí, e aí eu resolvi fazer esse meetup mais como uma motivação minha para ir atrás dessas coisas, né, e aprender também. Que é a parte de incerteza na parte de machine learning, especialmente deep learning. E eu acho que a área médica é uma das áreas que é bem interessante esse tipo de coisa, né? Então, aqui na verdade é só uma introdução. Meu nome é Roberto. Talvez vocês me conheçam, talvez não. Eu sou engenheiro elétrico, mas eu me interessei para essa área de machine learning desde o tempo, e aí desde lá estou tentando fazer só isso. E aí, uma das motivações para que a gente precisa de incerteza em modelos de machine learning. Digamos que eu vou lá e treino um classificador que saiba classificar, é um exemplo canônico, né? Gato e cachorro, né? E aí eu vou lá, tenho uma acurácia de 99 e alguma coisa. E ele chega e bota essa imagem, assim, né? E aí tu pergunta pro classificador o que que é esse cara aqui, né? E aí provavelmente o que vai sair lá vai ser cachorro com 0,0 alguma coisa, gato com 0 alguma coisa, mas o teu modelo não vai te dizer, eu não tenho certeza desse negócio, eu não sei o que que é isso, nunca, essa imagem não tá na minha distribuição de imagens que eu fui treinado, né? Então, essa é uma motivação, porque a gente precisa ter essas métricas, a gente precisa saber o modelo precisa saber o que ele não sabe. E aí uma das aplicações mais evidentes, e acho que uma das áreas que o pessoal mais procura isso é na área médica, né? Que o professor Luiz falou. Por que na área médica? Porque tu pode fazer um algoritmo lá, uma rede super complexa, uma ResNet que consiga segmentar a imagem médica, tem uma precisão muito boa, mas em determinados momentos o teu modelo está incerto, porque aquela imagem que ela está recebendo nunca apareceu na distribuição. E o teu modelo tem que ser capaz de dizer, opa, isso aqui eu nunca vi na vida. Chama um especialista, certo? Esse tipo de coisa que o modelo tem que ser capaz de fazer. Um outro exemplo também é o carro do Uber, né? Enfim, a parte de self-driving car, que a gente sabe que tem muita gente trabalhando, mas chega um momento que, digamos que o teu carro está lá rodando um monte de modelo, está segmentando imagem, e tem uma imagem que ele não sabe, sabe? Não sabe, ele nunca viu. Nesse ponto, o teu carro tem que ser capaz de dizer, cara, assume aqui porque eu não estou sabendo mais, sabe? Algumas áreas, essa área de incerteza geralmente envolve áreas que tem risco envolvido, né? Então, por exemplo, predição de estoque. Tá tentando predição de estoque, tem a tua regressão ao longo do tempo, e lá pelas tantas tu precisa dizer, olha, esse evento que aconteceu aqui tá fora da minha distribuição, chama um investidor especialista, não sei. Beleza? Aqui só uma notinha, em Softmax, a galera que trabalha, que desenvolveu alguma ciência nessa área. Tu pode ter uma camadinha softmax lá no final das contas. Isso muitas vezes pode ser mal interpretado como certeza. Ah, eu tenho essa classe aqui que eu previ com 80% de probabilidade, né? Mas a probabilidade não é certeza, né? A gente vai ver por quê. Então, softmax, a formuleta é essa aqui, né? Tu joga um monte de lógicas, um monte de dígitos na entrada e ela te distribui probabilidade, isso normaliza a probabilidade na saída, né? Então, no final, basicamente, o softmax está dizendo, olha, vou te dar um valor 1 e tu distribui as probabilidades em todas as classes. Basicamente, isso que ele faz, certo? Só que isso não é incerteza, não está te dando a incerteza ou o risco que tem na tua predição. Aqui tem um exemplinho básico só para dizer, enfim, num pai lá. Basicamente, é isso, né? Tu tem um monte de número, tu joga no softmax e ele te dá uma rede de probabilidades. Então, eu tenho dois lá, esse cara vai voltar com 0,5, ou tenho algumas coisas negativas, jogar para o softmax, ele vai dar 20%, mas isso não é incerteza. Aqui tem um exemplo que tem na tese do. Esse aqui foi um dos principais trabalhos que começou a sair nessa área de incerteza em deep learning, que é do Yaring Gao. É um cara que está trabalhando na Microsoft e tem bastante trabalho com o pessoal do Uber também. E é uma leitura bem bacana, acho que vale a pena, eu botei no final lá. Esse aqui ele botou um exemplinho, só para mostrar esse tipo de coisa. Digamos que esse cara aqui é o pedaço em que eu treinei, né, que eu estou treinado, e esses são meus logits, certo? Lá pelas tantas tem um pedaço da distribuição que eu nunca vi, né? Então, nesse pedaço aqui, a incerteza é grande, certo? Então, eu tenho esses logits aqui, lá pelas tantas é uma distribuição que eu não vi e tem bastante incerteza. Então, a minha média é essa aqui e a variância é esse cara aqui. Tem bastante variância porque é um dado que eu nunca vi, certo?
E tu passa esse cara no Softmax, o que que tu vai ter? Tu vai ter distribuição entre 0 e 1, né? Então, se tu pegar aquela área lá, ele tem 0,9 de probabilidade, mas a variância dele é muito grande, né? Então, isso aqui é um típico caso de o modelo tá overconfident, ele tá muito confiante, apesar de ter muita variância. Então, o modelo tá dizendo, olha, eu tenho 0,8 aqui dessa classe, mas na verdade não um orangotango, é um ornitorrinco lá, não é um cachorro, certo? Então, essa é só uma entrada aí para o tema. E uma das coisas, acho que isso aqui vem da tese do Yarin também, é a coisa da linguagem, da incerteza, como a gente modela a incerteza, né? Um dos tipos de incerteza é a incerteza do modelo, que o pessoal chama de incerteza epistêmica ou reduzível, né? Que é basicamente a incerteza que tu tem um problema, tu criou uma arquitetura, um modelo, botou camadas, botou, enfim, camadas não lineares, e ele tem uma certa incerteza intrínseca nele lá, né? E essa incerteza é epistêmica porque tu vai poder botar mais dados, teus parâmetros vão atualizar e tu vai melhorando essa incerteza. Então, essa incerteza é epistêmica, em que tu dá mais dados para o modelo, ele aprende melhor, tem uma, certo? O outro tipo de incerteza é chamada incerteza aleatória, estocástica. É um tipo de incerteza que se tu botar mais dados não adianta, porque é uma incerteza que os dados estão. A incerteza está nos próprios dados, né? Está na forma como eles foram ampliados, tá, é o ruído que tem lá. Então, esse é o tipo de incerteza que, enfim, tu tem que saber identificar ela e tem que saber distinguir, mas tu não vai conseguir, provavelmente, reduzir ela com mais dados. Né? Tu vai ter que, sei lá, melhorar o teu sensor para ter menos ruído, tu vai ter que fazer algumas outras coisas. E ela pode ser dividida em homeocedástica ou heterocedástica. Porque homeocedástica é que ela é igual para todas as entradas e heterocedástica é que ela é diferente. Certo? E aí, a gente começa a entrar, quando começa a entrar nessa área, tu começa eu ouvi falar muito dessa distinção entre estatística bayesiana e estatística frequentista, certo? A gente vai entrar um pequeno capítulo aqui dentro da estatística do mundo bayesiano, e só para a gente ver, relembrar algumas diferenças, né? Geralmente a estatística que a gente aprende aí no estudo médio, na faculdade, dependendo do curso que fez, né, é a estatística frequentista. Então, basicamente, nesse estudo frequentista, os dados são considerados randômicos. Um exemplo clássico é tu jogar dados e tu vai ficar vendo o que acontece com esses dados e tu vai ficar atualizando as tuas probabilidades, né? Então, tu joga dados, os dados são randômicos, mas o teu modelo tem fixo e a probabilidade é encarada com uma frequência de eventos. Os eventos acontecem, tu vai atualizando os teus likes, as tuas coisas. Então, esse é o tipo de visão. E o modelo bayesiano é um pouco diferente, essa visão bayesiana de mundo é um pouco diferente, em que os dados são considerados fixos, tem um conjunto de dados, e os parâmetros do teu modelo não são randômicos, mas tu atualiza o teu modelo, ou tu atualiza teus beliefs, o que tu acredita no teu modelo com o tempo. E as probabilidades, fundamentalmente, estão relacionadas com o teu conhecimento desse evento. Então, eu tenho um exemplo, eu tenho uma distribuição, eu tenho um evento, tenho os dados que acontecem, sei lá, eu sei que esses dados eles são normais, e aí tu coloca um prior normal e depois tu vai atualizando os teus posteriors com os priors anteriores, tu vai atualizando teu conhecimento. Esse aqui é um slide clássico quando tu vai falar de coisas bayesianas, o pessoal botou um neon lá e botou a regra de Bayes. E aí só a gente precisa mostrar isso aqui, vai ter algumas formas de apresentação, não tive como escapar, e essa é uma delas, né? Essa aqui é a regra de Bayes 101. Basicamente, porque a gente falava, eu tinha alguns termos aqui que precisei colocar, né? A gente tem esse cara que chama posterior probability, que basicamente é a probabilidade dos teus parâmetros no modelo dado os dados, certo? Geralmente, quando tu vai fazer inferência bayesiana ou com probability programming, tu vai fazer a inferência, tu vai samplear, vai pegar a amostra do teu posterior. Tu tem o likelihood. Sempre tentei alguma tradução em português, mas pode mal encarar como probabilidade, na verdade não é. Verossimilhança. Tem o prior, que seria o que tu sabe do modelo de antemão, assim, né? Se, por exemplo, tem uma eleição, eu sei que os votos se distribuem de forma normal, então tu vai lá e coloca um prior que mais ou menos diz aquilo que sabe sobre os dados, né? E aí tu tem uma fator de normalização ali que vai te normalizar. Enfim, normalmente nesses modelos bayesianos isso aqui tem uma integral que é bastante complicada e isso acabou deixando esses modelos um pouco de lado durante um tempo, certo?
Tem um artiguito aqui que deixei como recomendação, que é do, não sei se todo mundo conhece esse cara aqui, é o Jake Van Der Plas, acho que um dos principais contribuidores do Scikit-Learn. Ele é muito ativo nessa área, assim. Ele botou um artiguinho que ele fala um pouco dessa diferença e tem exemplos em Python no meio do artigo, então é bem bacana para ler. E aí a gente entra em Gaussian Process, né? Eu dei aquela pequena introdução, a gente vai falar de incerteza. Só que esse negócio de incerteza em Deep Learning parece uma coisa nova, mas a galera que estava trabalhando com outro tipo de modelo, como Gaussian Process e Probability Programming, já usa disso desde sempre, praticamente, certo? E aí a gente vai falar um pouco por quê. Só que o problema é que com esses modelos de Probability Programming e Gaussian Process é muito difícil de escalonar, assim, quando tu começa a botar muitos dados, a coisa não fica muito complicada, né? Então por isso que voltou um pouco, o pessoal voltou, as origens tentou incorporar algum conhecimento que teve no passado para os modelos de Deep Learning atuais. Então, falando de Gaussian Process, Gauss foi um matemático alemão, só que a gente precisa falar disso também, foi um dos principais que apareceram, contribuiu em várias áreas, né, matemática, engenharia. E aqui, só fazendo tendo uma ideia do que significa modelar com Gaussian Process, só para a gente ter um pouco de intuição dessas coisas, certo? Digamos que eu tenha duas variáveis aqui, x1 e x2, né, e elas estão distribuídas dessa forma, certo? E aí eu vou lá, eu quero representar isso com um modelo gaussiano, eu vou lá e coloco uma gaussiana, né, uma curva que se distribui nesses pontos, e eu vou ter uma média que está no meio aqui, e uma variância, uma matriz de quantidades correlacionadas que me diz como que esses pontos estão, qual é a correlação entre eles. Né? Nesse caso aqui, se eu pegar um condicionar nesse cara, eu vou ter uma distribuição que a média é zero, e aí depois a correlação, esses não estão muito correlacionados, porque se eu pegar esse cara e subir, eu não sei se o valor vai aumentar ou vai subir, né? Então a correlação deles está muito longe, está praticamente zero. Eu botei um valor aqui só para... E aí a gente tem aqui outro exemplo, que são distribuídos dessa forma aqui. Eu posso botar uma outra gaussiana, a gente pode enxergar em 2D, mas poderia ser uma coisa em 3D, que ela tem a mesma média, porém a correlação delas é um pouco diferente. Por quê? Porque se eu pegar esse cara aqui e condicionar em x1, eu vou saber que se x1 aumenta, x2 também aumenta. Então provavelmente a correlação deles não é zero, mas é alguma outra coisa diferente de zero, certo? E aí, só para outro conceito, seria a probabilidade condicional. O que significa isso? Digamos que eu pego aquela mesma gaussiana lá e agora tem um cone 3D, eu desenhei aqui. Né? Uma das propriedades interessantes desses Gaussian Process de gaussianos é que tu condiciona em x1, se tu condicionar em x1, ela também vai ser uma gaussiana. Então a derivação dessa gaussiana em 2D também vai ser uma outra gaussiana, certo? E condicionar isso aqui, aqueles modelos que a gente viu lá, significa, eu estou querendo saber a probabilidade de x1, isso aqui é meu PDF, né? Probabilidade de x1 dado, desculpa, de x2 dado de x1, né? Então, basicamente o que eu estou fazendo? Estou pegando esse cara, estou cortando, condicionando, estou fixando x1, como que o resto das coisas estão se comportando, certo? Por que eu falei esse monte de coisa, assim? Enfim, porque a gente precisa ir evoluindo para tentar como que a gente pode fazer um processo gaussiano que consiga ter um modelo preditivo em cima dele, certo? Então, pegando aqueles mesmos conceitos, né? A gente tem essa modelagem gaussiana que me diz o quê? Que esses caras, eles têm uma média e ele tem uma matriz de covariância aqui, certo? Tem a correlação entre eles. Se eu pegar esses três pontos, são os três pontos que eu tenho, que foram me dados. Daí vai dizer, cara, vai lá e faz uma regressão em cima desses pontos, certo? Eu preciso fitar uma curva, preciso colocar uma curva. Então, lá pelas tantas, eu vou querer chegar aqui e botar outro ponto aqui. Botar outro ponto aqui, outro aqui, outro lá. E aí tu vai tentar, aos poucos, pegar e aumentar essa matriz que tinha os pontos que conhecia, né? Tu vai dizer, bom, se eu botar um ponto aqui, ele está bem correlacionado com esse cara, então ele vai ter um valorzinho maior ou menor, e assim por diante. Tu vai começar a botar um monte de ponto, e aí naqueles pontos em que tu tem, que eles estão mais distantes, a variância, eles vão estar pouco relacionados, e naqueles outros pontos em que estão mais perto, eles estão mais relacionados. Né? E o que que acontece? Como é que cada ponto desse ele vai ser caracterizado por uma gaussiana também, né? Aquela derivação de uma gaussiana vai ser outra gaussiana, que eles têm uma média e uma covariância. Basicamente, muita coisa resume a isso, certo? E aí, tu começa a ter essas curvas de incerteza, que a gente pode chamar. Digamos que eu tenho aqueles pontos de origem e eu comecei a fazer uma regressão, botar pontos no meio, né? Então, se eu for ver isso,
eu tenho esse cara aqui, onde eu tenho dados, que é esse cara aqui, eu sou mais confiante, né? Porque a minha variância é quase zero, e onde eu não tenho, onde estou tentando predizer, a minha variância é maior. Então, a intuição básica é isso, onde eu tenho dados, eu tenho mais confiança, eu tenho menos variância, onde eu não tenho dados, eu tenho mais variância, eu tenho mais incerteza, certo? Isso seria processos gaussianos multivariáveis, assim, de uma forma muito rápida. Em cima disso, o pessoal começou a fazer Gaussian Process, que seria o próximo passo. Disse, beleza, vamos pegar essa ideia, esse conceito básico que eu modelo com uma média e uma variância, certo? E vamos estender isso para uma coisa que é parecida com SVM. Eu vou ter kernels, né? Então, basicamente, aqui a gente teve... a gente pegou um kernel que me define a variância entre os pontos, né? Então, esse kernel aqui que ele dizia, ele dava similaridade nesses dois caras. Eu peguei um kernel que me deu um exponencial. Se esses dois pontos forem super próximos, isso aqui vai ser 1. Então vai ter 1 lá. Se ele for muito distante, vai ser 0. Sabe? Esse é um kernelzinho que eu falei e coloquei. Então eu estou modelando esse cara com esse kernelzinho aqui. E o GP basicamente é isso, né? É a gente pensar, vou pegar esse modelo multivariável e vou imaginar que em vez de ter pontos, eu tenho funções, né? Eu tenho vetores infinitos. Então, se a gente pegar aquele mesmo exemplo lá e botar um monte de pontinho aqui, vou ter um vetorzão infinito. E aí eu vou ter esse conceito onde eu tenho ponto, eu tenho menos confiança, mais incerteza, menos incerteza, onde eu não tenho mais incerteza. E os GPs, os Gaussian Process, são considerados como modelos bayesianos não paramétricos, só que aqui tem uma coisa meio tricky, assim, porque na verdade não paramétrico não quer dizer que ele não tem parâmetros, quer dizer que o parâmetro cresce com a quantidade de dados. Pode ter infinitos parâmetros, né? Então os parâmetros dos modelos se adaptam à medida que aumenta o teu modelo, né? E os GPs, eles são distribuição sobre funções. Vocês viram, não estou modelando mais ponto, não estou querendo predizer. Quando faço a minha predição, não faço uma predição de um ponto, né? Eu vou mostrar um exemplo para vocês. Eu faço, meus sample vão ser funções, vão ser vetores infinitos, certo? E eles são, a gente pode mal e porcamente considerar Gaussian Process como se fossem o SVM. A gente pode relacionar com o SVM da lógica bayesiana, de probabilistic programming, certo? São modelos em que tu tem kernel. E aí, para que serve um kernel, né? Que a gente só precisa entrar um pequeno slide de kernel trick. Digamos que eu tenho esses dados aqui, eu não consigo passar uma reta para separar eles, né? Esse teu kernel vai pegar e vai transformar os dados de entrada num espaço vetorial de maior ordem, e aí tu consegue passar uma reta e separar eles, né? Então, esses modelos usam alguns kernels. E basicamente, como é que tu modela uma regressão com Gaussian Process? Né? Tu precisa definir uma média e tu precisa definir um kernel, definir a tua matriz de covariância, certo? Então, basicamente, o teu learning está em aprender as probabilidades, aprender os hiperparâmetros da matriz de covariância, certo? Aqui, por exemplo, essa aqui eu botei um monte de dados só para a gente ver que cara tem isso, né? Eu tenho um monte de dados aqui e eu mando fazer o fit com o Gaussian Process, né? Eu usei o PyMC3, depois eu vou mostrar um exemplo para vocês. Então vocês podem ver que onde eu tinha dados aqui, né? Tem um monte de pontinho que eu dei para o meu regressor. Onde eu tenho dados, a minha variância é pequena, né? E à medida que eu vou saindo da minha zona de conforto aqui, a variância é grande. E aí depois, basicamente, o que pode fazer para ter a tua incerteza é, enfim, interpolar entre os maiores e menores, tu vai ter a tua curva de incerteza na distribuição que tu não viu ainda. Então, isso aqui é uma coisa que não é novidade, né? Gaussian Process não é nenhuma novidade. Era muito popular antes do Deep Learning começar a entrar em voga aí. Mas é coisa que a pessoa começou a voltar atrás e tem muito trabalho em tentar aproximar os métodos de Gaussian Process para tornar eles mais leves e conseguir usar eles em datasets um pouco maiores, né? Mas se o dataset for menor, é super tranquilo de usar, e legal porque são modelos que não tem um problema de overfit também, isso é uma coisa bacana. Então aqui eu só plotei alguns kernels, né, só para a gente ver o que significa essa matriz de covariância, o que é o tal do kernel. Eu posso ter kernels exponenciais, né? Esse aqui é o mais usado, o RBF, se não me engano, o pessoal chama de RBF, que é o Squared Exponential. E ele, você pode ver que as funções que ele prevê, não são pontos, né, são funções, elas são bem suaves, né? A gente tem esse parâmetro L aqui, que é o
como se fosse um comprimento de onda, assim, que define se esse cara vai ser mais de alta frequência ou mais baixa frequência. Então isso aqui é um hiperparâmetro, esse L é um hiperparâmetro que tu precisa aprender. Tem modelos exponenciais que é quase igual aquilo, só que não é quadrado, ele é um pouquinho mais mexido. E depois tem outros, tem vários, se vocês forem até na própria biblioteca do PyLC3, ele já tem alguns kernels prontos, basicamente instancia ele e bota alguns parâmetros, né? Esse é o pattern 5 meios, esse é um pouquinho mais, tem algumas propriedades diferentes. E legal que pode combinar kernels também, tu sabe que a distribuição repete, tu pode combinar um kernel de cosseno com um kernel exponencial. Tem um kernel que é um cosseno também, que quando sabe que teus dados são periódicos, você pode modelar o teu GP com um cosseno também. E aqui tem uma demo, na verdade, eu ia fazer interativo, mas a gente teve um problema, então eu só vou entrar no GitHub lá e mostrar para vocês o código rapidão. Então vai estar lá se quiserem dar uma brincada. Só para a gente ter um pouco. Eu fiz esse cara aqui no. Como tinha falado, no PyMC. Para MC3, né? Daí, na verdade, a ideia aqui era modelar como que eu posso fazer uma regressão. Como que eu poderia fazer uma regressão para fazer o fit daqueles mesmos dados ali, que é um x ao cubo, né? Então, esses aqui são meus dados. Então, algumas coisas que tu precisa fazer nele, tu define teus priors, teus parâmetros, como que tu acha que o teu modelo tá distribuído. Coloca uma média, é uma média, como que eu acredito que, enfim, o pessoal geralmente usa zero, e aí depois tem uma matriz de covariância. E aí depois, o que a gente faz? Treina o modelo, aprende os parâmetros, e depois começa a tirar samples desse teu posterior, certo? Então aqui, por exemplo, eu peguei 100 samples, 100 amostras, do meu posterior, e aí plotei elas. Então vocês podem ver que onde eu tenho dados a minha incerteza é baixa, e onde fora da minha zona onde eu tenho dados a minha variância é bastante grande, né? E aqui eu fiz um teste só para mostrar o efeito do kernel. Então botei um cosseno com um pouco de ruído, e aí a gente faz um fit com aquele kernel que estava mostrando lá, o Matern 52. Vocês podem ver que é a mesma coisa, como ele é um kernel que tem um pouco mais de ruído, assim, aqui ele fitou legal, e aí depois fora da zona ele tem uma variância bastante grande. Ou eu posso usar um kernel periódico também, e aí está um pouco da modelagem de entender como está a distribuição e escolher os parâmetros certos. Se for botar um kernel periódico, ele pode ver que ele ficou com um fit periódico também, certo? Então, é só um exemplinho básico assim, para mostrar, e depois a gente vai meio que derivar os outros modelos em cima desse cara aqui. Beleza? Então, toda essa coisa que a gente está falando até agora aqui, nada novidade, né? Então, o pessoal já tem usado essa ferramenta há um tempo. Ele tem um problema que é muito difícil de escalar isso para datasets grandes, como o pessoal de Deep Learning está acostumado a usar, né? E quanto mais a gente tem dados, a gente precisa incluir esse negócio de incerteza nos modelos, certo? E aí o pessoal começou a falar de Bayesian Deep Learning, tem muita coisa nessa área de Bayesian Deep Learning. Eu até botei Bayesian e Deep Learning, mas na verdade é o contrário, né? O pessoal de Deep Learning que está indo atrás de Bayes, então é Bayes vem antes e Deep Learning vem depois, né? Então é o contrário, né, nesse caso. Então é só aqui algumas intuições iniciais. Geralmente quando a gente faz um modelo de deep learning, vai fazer uma LSTM, um CNN lá, no final das contas tu vai fazer uma predição, só que a tua predição é a média, certo? Tu vai ter teus pesos são valores, são vetores escalares. A diferença que a gente tem para Bayesian Deep Learning é que em vez de ter pontos, tu vai ter distribuições. Então teu peso vai ser uma distribuição e as tuas predições vão ser uma distribuição, vai ter uma média e uma variância também. Esse é um outro repositório bem bacana, esse cara chama Eric Ma, eu acho. Eu botei o link, ele tem uma apresentação super legal, que é bem interativa também, em notebook. As referências estou tentando colocar todas aqui. E esse cara também é um dos contribuidores do PyMC3, então tem bastante coisa bacana. Uma rede neural, como que ela ficaria, né? Eu tenho minhas entradas, meus pesos, meus bias. No modelo tradicional, elas são valores escalares, são vetores, certo? No modelo bayesiano, tentando modelar deep learning de forma bayesiana, bota distribuições nos teus pesos, certo? Como que funciona isso?
Então eu vou falar aqui de três técnicas que vieram aparecendo ao longo do tempo para tentar colocar essa coisa de incerteza nos modelos de deep learning. E aí tem umas que a gente tem em demonstração, assim, a primeira, que foi de 2015, acho que esse pessoal do DeepMind lá, eles estão tentando, beleza, o que nós vamos fazer? Vamos fazer um modelo de backpropagation que ele seja baseado no backpropagation, sabe? Ou seja, os seus pesos todos lá são distribuições, então, isso aqui, em vez de pesos, aqui, eles são distribuições, certo? E eles refizeram todo o algoritmo de backpropagation para trazer variância, para trazer a média variância, certo? Esse caderno eu não vou falar muito, tem código na internet também, mas é só para dizer que tem toda a modelagem dele. Então eles pegaram, por exemplo, meus pesos, como que eu modelo os pesos, né? E aí, por exemplo, aqui a gente pode ver que ele já é baseando na fonte, porque eu estou tentando predizer a probabilidade dos pesos em função dos dados, né? E aí, atualização dos parâmetros, se alguém já deu uma olhada no backpropagation, em vez de atualizar os parâmetros só de média, né, dos pesos, a gente vai atualizar a variância, a gente vai ter variância dos pesos. Então, basicamente, é isso, assim, não teve muito sucesso porque é bem complicado, bem tricky de fazer esse cara rodar, enfim. E eu sei que aos poucos o pessoal está retomando esse paper aqui para tentar usar. E aí tem os resultados interessantes, né? Por exemplo, eles fizeram esse teste com treinaram uma rede com SGD normal, né, que tem um erro dele, e depois treinaram com dropout e treinaram com o base by backprop. Né? Vocês podem ver que ele tem um efeito meio regularizador também, então tem uma performance semelhante a dropout. E aqui outra coisa interessante é como a distribuição dos pesos se comporta. Né? Vocês podem ver que esse cara, base by backprop, ele meio que amortiza os pesos, suaviza a distribuição, a densidade dos pesos que a rede aprendeu. Certo? Aí, só fazer uma pequena nota sobre dropout, porque a gente vai falar muito de dropout. Acho que dropout foi uma das técnicas um dos modelos que deu mais certo, que usava dropout para prever incerteza. E aí, só para fazer uma pequena notinha aqui, dropout foi uma técnica que o pessoal descobriu ou inventou para regularização, para fazer que essas treinos, para ver se elas não têm problema de overfitting. Então, o que que a gente pode. Inclusive, o dropout foi inspirado na reprodução, né? O pessoal tem lá que se inspiraram na reprodução sexuada para dizer como que a reprodução sexuada ela conseguiu propagar melhor os genes, né? Então, basicamente, o que está fazendo, está tentando fazer que os genes eles se distribuam melhor. Ou seja, a gente pode encarar o dropout mais ou menos da mesma forma, assim, como que eu consigo fortalecer os genes, mesmo não tendo algumas ligações que tu teria com reprodução assexuada, acho que mais ou menos o Pareto. Né? Mas basicamente, se estou treinando minha rede, em vez de ter todas as ligações, quando eu treino com dropout, basicamente eu corto algumas dessas conexões, né, randomicamente, para fazer com que essas representações sejam aprendidas. Elas conseguem guardar parâmetros de uma passada para outra, certo? Então, o que o pessoal fez foi colocar uma distribuição de Bernoulli, e aí, quando tu vai treinar com o dropout, tu treina o dropout em teste, em treino, desculpa, em teste, tu tira o dropout, só escalona, né? Então, o P de dropout tu escalona. E aí, teve esse tipo de regularizador, teve muitos resultados muito bons, né? A gente pode encarar. Uma rede, isso aqui é uma ideia interessante, né? Que a gente pode encarar uma rede sem dropout, esse cara aqui, uma rede com dropout, como se fossem várias redes finas, né? Um ensemble, um conjunto de redes. Então, essa noção de ensemble é interessante porque, na verdade, a gente está usando esse tipo de coisa para prever incerteza. Uma rede com dropout é uma rede mais fina, com menos distribuições. Uma rede com um dropout que não tivesse várias dessas junto e no final tu diz, olha, qual que tá a pressão é o conjunto dessas todas aqui. E a gente sabe que, para que o pessoal que usa Kaggle, de competição, geralmente tem muitas coisas, os resultados que conhecemos são muito bons. Então, esse aqui vou tentar ir suave nas formas aqui, mas esse aqui é o trabalho do Yaring Gao, esse cara que está na Microsoft. E ele foi um dos primeiros que começou a incorporar as coisas de base deep learning, os modelos de deep learning.
E basicamente o que ele fez foi tentar dizer, cara, uma rede com dropout se aproxima de um Gaussian process, de um modelo bayesiano. Então a rede dele, em vez de sair só a média, né, ele conseguia modelar para sair a variância também. E aqui tem os pequenos, ele disse que o dropout, na verdade, é um ensemble, esse conjunto de redes treinadas. E assim, ele também modelou esse cara como sendo um amortizador, um normalizador, que aquele P lá é o teu, as unidades não sendo, é o contrário do P do dropout, as unidades não sendo dropadas, certo? E testou essa. O legal disso aqui é que ele viu que, na verdade, não precisa mudar nada da rede. Isso que é o mais impressionante, e por isso que deu muito certo, por isso que o pessoal conseguiu usar bastante. Na verdade, tu treina a tua rede normalmente, em teste, em vez, normalmente quando tu usa dropout, tu vai lá e tira o dropout, né? Ele deixou o dropout lá e fez um ensemble de várias iterações e pegou a variância que esse ensemble dava. E foi uma sacada muito boa, se for ver, porque basicamente isso aqui é o código para ter certeza que o modelo, esse modelo pode ser uma rede. Só que a única coisa é que a rede tem que ter dropout. Né? Então essa é uma das coisas ruins. Então o que ele faz aqui? Tu joga o modelo para dentro, tu diz o número de iterações, na verdade o número de iterações é o número de vezes que tu vai fazer o teu ensemble. Retornar não só a média, mas a variância. Então essa foi uma sacadinha boa. E aqui é uma demo que tem no site dele, mas eu peguei um exemplo aqui de como que a gente modela, como que seria o resultado disso aí, né? Então a gente pode ver, da mesma forma a gente tem os pontos, aqueles mesmos pontos que a gente tem lá no Gaussian Process, e aqui tem a média, né? Normalmente a média, se a gente for fazer qualquer regressão normal, é isso que a gente vai estar reportando no modelo. Mas aqui a gente está reportando a média, mas a variância também. Então vocês veem que aqui, onde tem ponto, tem pouca variância. E aí onde não tem ponto, na minha zona fora da mistura, eu tenho bastante variância. Beleza, então eu fiz aqui uma demo rapidinha, não vou entrar em muito detalhe também, mas é uma demo usando esse modelo do Yarin lá, fiz no PyTorch rapidão. E esse aqui é o modelo da rede, então ele é um modelo básico, eu tenho o dropout, enfim, eu tenho toda a minha sequência lá de ReLU, dropout, ReLU, todas as camadas normais, até depois se quiserem clonar lá e brincar, pode tirar. Eu botei uma tanage só para ver o que acontecia com a incerteza também, né? E tu tem o teu estimador de incerteza, digamos assim, né? E aqui é aquele tal da fórmula dele lá, em que o L2 é aquele mesmo parâmetro de GP que a gente dava quanto que esse cara tava, quanto que a função tava mais de alta frequência ou mais de baixa frequência. Então aqui tu treina a rede, então essa é a minha entrada, certo? Treina a rede normalmente, como treinaria qualquer outra rede com um dropout. E esse aqui é o meu fit desses dados, certo? Mas esse aqui é o fit da média. O que tu faz depois? E aqui é essa sacada que é legal, porque a incerteza, ela, de certa forma, vem de graça, né? Então, depois que eu treinei a rede, agora eu quero estimar a incerteza das minhas predições. Eu digo o número de passadas que o meu ensemble vai fazer e jogo para o nosso estimador de incerteza, nosso ensemble, e vai te dar a média e a variância. Isso aqui tem essa cara, mais ou menos, que a gente já viu lá no Gaussian Process, certo? Onde eu não tenho, onde eu tenho dado, a minha incerteza é baixa. Onde eu tenho dado, a incerteza é baixa. Onde eu não tenho, uma incerteza é alta. E é legal porque, e acho que esse foi um dos motivos, porque essa técnica começou a ser bastante usada. O pessoal chama de Monte Carlo Dropout ou MC Dropout. Tem alguns problemas que a gente vai falar. Depois eles tentaram fazer um outro modelo chamado Concrete Dropout. O Uber, se vocês forem dar uma olhada no blog deles, eles usaram o MC Dropout para fazer algumas predições de séries temporais. Mas o modelo que eu achei que foi o melhor de todos, eu gastei um tempo para implementar ele em PyTorch, eu acho que é super legal, é esse cara aqui, chama Deep Ensembles, que é do pessoal do DeepMind, está aqui o nome do paper lá. E a coisa mais interessante é que a gente falou um monte de coisas bayesianas lá, mas esse é um modelo não bayesiano, né, por incrível que pareça. E uma das coisas que é legal desse modelo é que a qualidade das predições é boa comparada com aquele modelo de MC Dropout que a gente comparou, porque ele é um pouco menos
overconfident nos dados em que estão fora da distribuição. Então, se você for ver a comparação dele, eles treinaram no MNIST e depois davam um dado do não MNIST, ou dos outros MNIST, para aquele modelo. E aí a incerteza dele era melhor calibrada do que o modelo do MC Dropout de outros, né? Então, e uma coisa interessante desse modelo também é que não precisa dropout. Então, aquela restrição de ter que fazer um modelo com dropout, aqui ela não, a gente não tem, certo? E a receita básica é, eles têm três passos, né? Usar uma função de score apropriada. Para regressão, eles usaram o negative log likelihood. Para classificação, eles têm umas outras, você escolher esse cara aqui adequadamente, né? Sugeriram NLL para regressão. Depois eles fazem um adversarial inputs, que basicamente é tu pega a tua entrada e aí eles dão uma mexidinha, assim, colocam teu gradiente na entrada e criam uma outra entrada. Então isso ajuda a fazer o smooth das predições, a gente vai mostrar os resultados. E aí depois, em vez de treinar um modelo só, eles treinam um ensemble. Então, de novo, o que a gente está fazendo, na verdade? Está dando dados para um ensemble de classificadores e está vendo como que a variância desses classificadores se comporta quando não tem dados, né? A ideia é mais ou menos um pouco parecida, se for entender. Então, só para falar um pouquinho aqui da função de score, em vez de usar o MSE, que se usa em regressão, por exemplo, que a gente tem só a média da predição, né? Então, no MSE a gente vai ter a média da predição. No NLN, Negative Log Likelihood, a gente tem a média, mas também a gente tem a variância. Né? Então, essa foi uma das primeiras coisas, a gente tem uma comparação ali. Aqui, isso aqui é do trabalho deles, então, a mesma curva que a gente viu, só com o MSE, você pode ver que só tem a média, né? Então, aqui, lá, quando não tem dados, ele não sabe, ele segue dando a mesma coisa. Com o NLL, a gente já tem a variância, já capturou um pouquinho de variância já. Se tu aplicar o adversário inputs, ele está um pouquinho mais suave e ele ajuda na predição. E aí, usando o ensemble, e é legal que não precisa usar um ensemble muito grande, com 5 classificadores, já tem uma previsão de incerteza bem interessante, né? Certo? E é legal que isso aqui é uma comparação dos resultados daquele trabalho que eu mostrei antes para vocês, do MC Dropout com o Deep Ensemble. Vocês podem ver que ele é ou igual ou melhor, e também tem a questão de não ser overconfident nos dados em que não está na descrição deles. É isso aqui, que negócio que a gente falou, né? Está comparando os três, o MC Dropout, quando ele tem uma acurácia baixa, às vezes ele dá uma confidence, uma incerteza alta. Então, esse é um problema daquele modelo do MC Dropout que o pessoal começou a notar. Tem uma pequena demo aqui, comparando agora aquele último. Esse aqui foi o que eu dei uma suadinha um pouco maior, que tive que fazer do zero aqui. E aqui basicamente é o regressor NLL, certo? E aí vocês podem ver que ele prediz tanto a média quanto a variância na saída. E eles têm algumas malandragens, uma delas é ter que fazer essa função loss específica. Então a gente não usa nenhuma função MSE que tem pronta no PyTorch, mas tem que fazer essa função específica. E aí depois tu faz a média e a variância do teu ensemble, né? Que tu faz a média e a variância do teu ensemble. E aí a gente pode ver aqui, depois vocês podem dar uma olhada mais com calma, né? Mas aqui estou treinando os dois, estou treinando o MSE, que é o em verde, e o... desculpa, esse MSE em verde. E o NLL a gente já tem alguma variância nele, só mudando a função de score. E aí depois a gente aplicou, depois aqui eu apliquei, não vou passar rapidão aqui. Aqui já tem o adversário e tem o ensemble também. Então aqui vocês podem ver que a incerteza já está bem bacana nos pontos que não dá para ver que ponta por baixo, né? Já tem mais incerteza. E não é tão difícil de rodar também, não precisa de muita... Aqui tem uma comparação dos dois, né? Que tem um pouco menos de ponto, então mais incerteza. Enfim, esse cara aqui é legal porque tu consegue aplicar ele para modelos que não tem dropout também. E aí, em vez de falar, eu trouxe alguns exemplos práticos que o pessoal está usando isso já de uma forma útil, né? Esse aqui é um trabalho que o pessoal da NASA fez, em que estão tentando predizer chuva, né? Então eles precisam ter uma certa incerteza. E o problema é que os dados de chuva eles não são muito bem distribuídos, né? São skewed, como o pessoal fala. Tem ocorrência de chuva, é um eventinho isolado lá. Né? Então, isso aqui foi a grande dificuldade. Né? E aí, eles fizeram down sample. O objetivo aqui era fazer o down sample, era como que eu consigo fazer,
uma resolução de 64 km, eu tenho modelos que façam a subresolução desse cara, e aí dando a incerteza de quanto que vai chover nesse ponto, naquele ponto. Eles fizeram um fit usando o MC Dropout que a gente falou. Eles podem ver que em áreas em que ele tem bastante informação sobre chuva, ele consegue predizer com uma certa certeza, sem muita incerteza, e depois lá, pelas tantas onde ele não tem tanto ponto, ele já tem uma variância um pouco maior. E aqui ele comparou depois os três modelos com várias coisas. E um outro exemplo que eu achei bem bacana para trazer é em sistema de recomendação. Esse aqui é de um pessoal de uma empresa que chama Taboola. E aí, sistema de recomendação, aqui tem um pipeline dele, mas basicamente o trabalho deles aqui é recomendar artigos, né? Recomendar leituras, e eles ganham por isso, né? Então, qualquer coisinha que tu aumente, o attachment desses artigos é dinheiro para eles, né? Então, eles usaram, esse aqui eles usaram, não é o MC Dropout, mas o trabalho que veio depois, que é o Concrete Dropout. E esse é um problema de reinforcement learning, na verdade. O pessoal que trabalha com reinforcement learning tem um negócio de exploration versus exploitation. Eu tô num ponto, eu tô numa praia lá, eu quero seguir na mesma praia, quero explorando essa praia, ou quero explorar praias diferentes, né? E aí tu precisa ter uma técnica que diga como é que tu faz, como é que eu vou, como é que o modelo para de explorar e começa a exploitar, né? Então o pessoal começa a botar incerteza nesse ponto aí para dizer, ah, lá pelas tantas eu tô incerto se eu devo continuar explorando, então vai explorar e assim por diante para conseguir descobrir mais artigos para publicar, por exemplo. Então tem uma das coisas que o pessoal está usando bastante em sistema de recomendação, chama Contextual Bandits, que é um reinforcement learning um pouco mais simplificado, que usa bastante esse tipo de coisa. E eles estão começando a usar incerteza para isso. O legal é que esse modelo com incerteza, comparado com o modelo que eles tinham, deu um RPM, é o rate per million, na verdade, é os seus cliques pelo custo vezes 1000. É como que eles ganham grana, basicamente. Né? Só usando esse modelo com incerteza, eles aumentaram para 2,9% em relação ao que eles tinham. Né? Então, tiveram um ganho financeiro em usar esse tipo de modelo. Isso aí é dado de produção, não é dado só de artigo. Então, basicamente é isso. Eu comecei, enfim, não sou nenhum estatístico, assim, não sou especialista nessa área de Bayesian Statistics, mas o primeiro take home é, se tiver um tempo livre, ou se não tiver, dá uma estudada nessa área, porque é super legal e é super útil para quem está interessado em Deep Learning. Né? Como a gente falou, Bayesian tem antes de Deep Learning, tem outras ideias que ele está se colocando. Né? A segunda, essa é uma área também que é bem interessante, que envolve muita coisa chama Probabilistic Programming, e aí aquela coisa de GP que a gente falou, tá dentro desse grande guarda-chuva que chama Probabilistic Programming, né? Pode ser uma ferramenta muito interessante, fora scikit-learn, fora todos os outros frameworks que a gente conhece. Eu coloquei três aqui, que é o PyPC3, que é o mais utilizado. O Uber liberou esse cara que chama Piro, baseado no PyTorch, e tem Stan, tem vários, né? Mas acho que o PyMC3 eu acho que é o melhor, o mais divulgado. E para Bayesian Deep Learning, que a gente falou, é uma área um pouco mais ou menos recente, né? Então tem que ficar bastante ligado no que os caras estão fazendo, no que tu pode usar para o teu problema ou não. Por exemplo, eu acho que aquele Deep Ensembles que a gente usou ali é super útil, e se eu fosse começar hoje eu usaria aquele cara, por aqueles motivos que a gente citou. E acho que tem que ficar ligado o que alguns grupos estão fazendo, né? O grupo de Cambridge, de onde veio o Yarin, de onde veio a grande parte do pessoal do Uber, o DeepMind também publicou aquelas coisas, o Uber, para dar uma olhada na qualidade daquela incerteza que tu está, não só na qualidade da precisão, mas na qualidade da incerteza também, e tentar diferentes approaches, certo? E se quiser dar uma olhada a mais, isso aqui é legal porque essa área começou a ficar tão interessante que tem até conferência que chama Uncertainty in Deep Learning. Eu botei o link dessa aqui em 2018, acho que estava acontecendo até. Então, uma área que está meio que, para o pessoal da área acadêmica, acho que é um prato cheio assim, para fazer publicação, paper. E para o pessoal da área não acadêmica, que está na indústria, acho que também é legal. Eu vou tentar mostrar alguns exemplos aí. Porque tem, principalmente na área médica, né? Tu quer dar incerteza para os teus modelos. Então, essa aqui é outra conferência. Aí, alguns livros. Esse cara aqui é um livro que chama Gaussian Process for Machine Learning, de graça. É um pouco pesado em algumas partes. Essa aqui é a tese do Yarin, também é de graça.
E tem esse livro aqui que é o Bayesian Maths for Hackers, que ele, na verdade ele tem um livro em notebook, em Jupyter Notebook, também de graça. E era isso, tem alguns links, posts, etc. Beleza?